Carinha, e na abutu? O vai acabar? Vai acabar. O abutu, né? Kagama, o vai acabar? Munabuka, Mugua, me o halan de bujinta. Você pega o capa na ba, vale que sabe o aljana. Se quis chegar outra, lá isso. O vai acabar? Muka masih ada guna. Namiji Ahan Mata. Visit YouTube. Search our channel, General BMB TV. Press subscribe and then press bell for notification. General BMB TV. We're the best.